Olá, bem-vindo a esse vídeo. Nesse vídeo aqui eu quero te mostrar como identificar o som que o carro emite aqui quando está com o rolamento ruim. Mas antes disso eu quero te convidar para se inscrever aqui no canal. No final do vídeo aí, dá aquele like, deixa seu comentário que isso dá uma força gigante pro canal. Eu te ajudo e você me ajuda. Então vamos lá pro vídeo. A característica do som é dessa forma aqui, ó. Deixa eu girar aqui. Deixa eu girar mais rápido aqui, ó. Esse tipo de som lá de dentro do carro, em alta velocidade, fica muito alto, entende? Parece que você está arrastando alguma coisa na rua ali, parece que o carro está raspando alguma coisa. É um som bem característico de rolamento ruim mesmo. E a tendência desse tipo de som é só piorar. Ele pode começar ali uma forma mais tranquila e vai piorando, né? Chega um certo momento que ele fica quase que insuportável, né? Fica um som muito alto e raramente é um só, né? Geralmente acaba sendo os dois rolamentos ali, tipo, muito raro você estragar um som. Então sempre quando for fazer a verificação ali, é bom verificar ali nas duas rodas ali, ou até todas as rodas do carro aí, para ver se não tá tendo esse problema aí do rolamento. Tá, mas esse tipo de barulho é só o rolamento que pode emitir? Existe algum outro tipo de defeito que pode emitir um som parecido com esse aí e não ser o rolamento? Até pode ocorrer de acontecer um som igual a este, né? Só que também é do rolamento, né? Pode acontecer que às vezes você passar por alguma enchente, algum pequeno alagamento, entrar sujeira ali no tambor ali da roda e ficar um pouco de sujeira ali e emitir esse som. Só que esse som fica por um curto período e para. Às vezes no próprio dia já para o som. Outra alternativa que pode rolar esse tipo de som, é quando você lava o carro. Você lava o carro, tá com muita sujeira na roda ali, entra sujeira ali também no tambor, pode também gerar esse tipo de som. Só que também, da mesma forma anterior, ele vai parar. E como resolver esse problema? Dá para mim colocar um lubrificante, alguma coisa ali? Não vai adiantar. A solução é fazer a substituição, é trocar os rolamentos, né? E como fazer a troca desses rolamentos? Essa parte eu recomendo levar o carro numa oficina, porque eu não tenho as peças, eu não tenho as ferramentas adequadas para fazer esse tipo de troca, né? E acredito que você também não tenha. Se tivesse, pode conseguir fazer em casa sim. Então agora aqui eu vou lá para a oficina, vou fazer a troca aqui dos rolamentos. Ó, aqui o carro já está na oficina, aqui no elevador. Já foi tirado aqui já os dois rolamentos, aqui o tambor aqui do lado direito aqui já está sem o rolamento. O tambor aqui do lado esquerdo também já está fazendo a troca ali. Ele vai fazer a montagem aqui e vai estar 100%. Eu gastei aqui R$150 por roda para fazer a troca aqui, né? A média de valor por aí está em torno de 150 a R$200 aqui na minha cidade, né? Para fazer a troca dos rolamentos. Aí você tem que verificar aí na sua qual o valor que está por aí. Aqui já foi trocado os rolamentos já está montada a roda. Pode ver que ficou aqui essa parte central ali, que ficou com o metal ali diferente, né? Uma cor diferente, que antes estava tudo preto, né? Que estava pintada a roda, agora já ficou aqui tudo correto. Então as duas rodas aqui já trocadas e não tem mais esse tipo de som. O carro já está 100% funcionando ali sem aquele tipo de barulho, que dentro do carro fica um barulho muito chato, né? Então aqui o problema foi resolvido. Espero que tenha te ajudado aí a identificar esse tipo de som no seu carro aí, que às vezes você acha que é uma coisa mais grave, às vezes não é tão grave. E se não é inscrito, se inscreve no canal, que esse motivo eu estou fazendo mais vídeos para vocês. Valeu, muito obrigado e até o próximo vídeo.